Já estamos live, falta só de partir o teu jogo. Deixa-me dar Já tag partilho ao isso. Tiago, ao Tiago Oliveira. Vamos só ir buscar aqui uma musiquinha de fundo. Vamos ver se parece não. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. Já estás live? Já. Pensei no que já, senhor. Agora aqui, sim. Tiago Oliveira ficou com vergonha. Ligaste? Ainda há pouco. Isto aqui não funciona. Não. Estragou-se, não é? Não, mas está na cá, está ligado. Olha, deve ser mesmo a pedir aqui, mas deixa um bocadinho. Ah, pera. Ele ah, ok. Sim, eu já sei. Isto também não... Não, isto também não está a carregar como deve ser. A ficha não está... Mas já tem. Buenas, tudo bem? Já está. Buenas noches. Agora vê se não sai do sítio. Ué. Só queria ver aqui o live. Já, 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 já. Ok, deixa-me só tentar cortar aí o jogo. Então, estava aqui a ver. Ok. Pois para ouvir também. Está para ouvir falar. É o que interessa. Vai acontecer bosta. Mais ou menos. Vou meter aqui o teu nome. Obrigado, Fortnite Kid, pelo follow. Vieste ver aqui o Vision a chegar a Legend? Sim, sim, claro. Claro. Vamos chegar os dois. Vamos chegar os dois de mão dada. Opa, vamos chegar os dois de mão dada. Falta aí o campeão das lendas. Está mais ou menos, acho. My friend code. Olha, queres adicionar aí o kit? Eu estou sempre a pagar amigos, tenho que mandar presentes, não? Quis-te fazer raids através do Poké Raid, um gajo tem que estar sempre a adicionar amigos. Yeah. Por acaso não costumo fazer muitas. Algo está mal. Não costumo fazer raids. 6, 8, 0. Então, meu, anda lá. 24, 7, 8. Eu só queria ver. O código está errado, ó. Fortnite Kid. Bem.
put yours in chat. Okay. Bem, deixa eu ver se o Tiago aparece aí. Já chamaste por ele, não já? Já. Que eu vou tentar fazer qualquer coisa. Eu não gosto muito desta equipa, diga-se passagem, mas a equipa do Corro Neves chegou a Legend. Mas na outra. Não, na Cup maluca. Ah, ok, ele chegou a Legend Ok. agora há pouco tempo. Chegou hoje, já. Ok. Pelos vistos, está muita gente a usar isto. Veja, o meu Toxie de Lee estava bom aqui, mas pronto. É, só tenho que fugir com o Claydol da Mandibus, por assim dizer. Ok. Não é mau. Agora venho aqui com a cavala. Será que é shield aqui, ó? O bait não deve shieldar. Eu tô quase. Ah! Tem que ser. Aqui o Ah, ok. Sablai, péssimo. Toma porcaria isto. Já te estou a ver. Tá uma bosta. Já vou levar-me disso nada ainda, por aí. Não consigo sair daqui com dois moves, por isso. Tá péssima. Boas, deu Lord, tudo bem? Tiago Oliveira morreu por caminho. Ai, mano. Opa, fogo. Supostamente este matchup não é mau de todo. Viste para a Anitta de Galar? Para a Anitta de Galar? Quê? Ele disse que ele já vai. Ele disse que já vai. Eu Troca já vou. shield isto? Ok. Ok.
Pá, não sei se vale a pena o shield para forçar outro. Mas o Iron Net também deve matar isto. Prefiro vir aqui de Claydol. É, vai afirmar isso tudo. Quer dizer, ele vai chegar. Pá, não sei, nem sei quanto é que tiram um Aquatan. Ele já tem dois. Vou deixar passar este, talvez. Ok. Deixa lá para ganhar. Vou trocar já. Tentar chegar a um play roll. Não sei se chega. Por causa ontem apanhei um Pokémon engraçado. 5. Ontem à noite estava aí a fazer shiny checks. Andaste a apanhar até de ursos. Isto. E é o primeiro. Foi o primeiro que apanhei. Será que isto mata? A cavalo é bruta, slam. Mas... Ah, isso. Não, isso é isso. Ui, a isso é... Não, a cavalo é que é bruta. Yeah, isso saca mais dano, esquece. Ok, 1-1, bora. Falta X-Gel nesse pendar de rocha. Não, ele é lucky. Ou falta, sei lá. Deixa eu ver. O Tiago diz que está a acabar o set. E vai já, está um igual. Faltam power-ups, faltam, não dá para mais um. Opa, é o que é. Credo, fazer também... assim. Não vais usar isso para mais nada, meu. Oh, o teu nome está aqui no meio de coisa. O Rocha Gold está aí meio. Meio onde? Hã? O Rocha Gold, tens dois Rocha Gold. Tens um à frente da tua cara e tens um por cima do. É normal. O outro. Não! Ah, ok. Aí a Lucario. Lucario. Tomar no peito. Não vou nada. Pico! Obrigado, Loviseia, pelo follow. Ah, pois. Só o facto de teres o meu nome aí no título já chamou bastante. Estou a brincar também. Gás shieldou o Body Slam? Nem vi. Não, acho que sim. Ok. Deixa passar aqui. Ixi. Aproveitar para dar aqui Love um Seiya. Ainda. Se o gajo tiver mandíbulas atrás, é para esquecer. Exactly. Only GBL today. No raid. Um Moonblast deve matar isto, não? Pia! Morreu! Não! O que são raids? Sei lá! O gajo tem mandibus! Tchau! Isto não está a funcionar, esta equipa. Acho que vou ter que trocar alguma coisa. Ok. Está melhor. Será que o Moonblast dá one shot ao... à coisa pequena? Vou experimentar para ver. Hum.
Não. Pá, foda-se, esquece, meu. Um gajo. Ia-me o caralho outra vez. Um gajo de distrai-se e sai isto. Pronto, mas também agora o gajo vai levar uma de slapdown. Eu acho que ele vai dar bait no. É, pois, no Shadowball não deve ter. Rip. Aí, Shadowball, meu. Num meta tão dark, o gajo corre Shadowball. Deve ter Shadowball a Close Combat. Ganda maluco. Tchê, sério. Ya, yeah, estava a olhar para. Já perdi este. Ah! Fuck. É assim. Começou a distrair-se um bocadinho. Sim, aparece em logo. Um body slam. Eu também não mata, foda-se. Este já está negativo, por isso. Tentar recuperar alguma coisita. The Faller, está cá. O nosso coach. Sim, coach. Dá jeito, às vezes, mas. Opa! Eu acho que o Close Combat está mais jeito. Mas isso sou eu a pensar. Sim, neste meta, para mim. É o que faz mais sentido. Mas. É aquela assim. Bufa, mano. Só te peço um buff. Ah! Merdoso. Terá aqui um show. Ganda Ponyard. Fogo. Ok. Ué. Isso era o lead dele. O ombre. O lead era o ombre. Pois é. Isso. O problema é que tipo Mandibas. Caralho, tanto Mandibas. Mandibas com vantagem de energia. Isso é uma merda. Supostamente um move não me mata. Eu acho que o melhor. Se calhar é melhor dar as bait, não? Eu vou. E já concordo. Não! Eia, como que. Eia, o Boba Fett. Estes gajos são tão baralhocos. Sei o que é, Ancient Power. Ou Hawkman. Acho que vou ter que sair daqui. Hawkman. Ele não tem energia no. Não. Ele mandou um move. Tem que sair daqui com 100 de energia. Isto também nada me mata. Sim, se tem um ataque tão baixinho. Ok. Poxa, se crê.
Nunca mais. É, dar shield e depois. Papai, eu acho que ele não tem. Tens a dois moves na boa. Eu acho que ele não tem. Afinal tinha. Vou ter que matar com uma de slapdown. Yeah. É resistir, mas também não deve chegar. Digo. Não. Ok. Ai, com caralho é preciso. Ai, com caralho é preciso tanto mud slap. Yeah. Não deixamos muito. Pera, acho que vou rodar o que estava a rodar de manhã. Olha, o Tiago Oliveira diz que falta um. Falta um. O que é? É um jogo. Só estou a comer. Só estou a comer. Um 3. Opa! Ok. Um 3. Nojo. Fiz MP. Ok. Se pôs a ver, bem bom. Tenho que olhar para o jogo. Para... Os gajos fazem uma swap e fico a olhar, feito burro. O gajo mesmo assim ainda vai mamar a tua Aranet que sai lixar. O gajo ainda vai perdendo os 0-1, vê lá. Agora dou shields que se lixe. Aquatei, ok. Será que agora é crunch? Que se lixe. Opa! TMP, it's an event. TMP event. Fogo. Agora dando charge. Parece com um tanque. Opa, dois. Então vamos. Vou ter que esperar que ele gaste aqui. Não gasta, pá. Ok. Mais claro. Ok, gostei. E agora. Não, se precisas de sempre dois, né? Já. Yeah. Dois moves numa coisa. Rapaz, ele não tem. Eu chego a dois body slams para aquele. Ah, sim, isso também é. Body slam, creio. Isso é rápido. No cima com o Fairy Wind. Isso é quick attack ou Fairy Wind? Fairy Wind. Acho Fairy Wind. Acho que isto foi MP, a sério. Não pode. Ui. Se for sim, MP já foste. Como assim? Oi. Boa noite. Acho que dei-lhe muita energia. Oi. no Panar. Então como é que foi? Perdeste? Posto 2, 3 ou 4? Contei exatamente o que estava no início do dia. Pronto, já não é mal. Boa noite. Falta meter aqui, deixa ver aqui. Que nojo. Olha lá, isto vai aparecer à frente do ecrã. Do meu ecrã. Se por favor. Ah, isso é o Discord. O que é que se passou aqui? Ah, ok, já sei. Já sei que se passou, já está. Bem.
Bora lá, Tiago. Então lá, vamos lá. Boa sorte para mim. Convém, não é? Pois. Isto está um bocado o áudio aqui com o coisa. Ganido Queen contra Mandibles. Isto é como agora? Poison Fang? Então, eventualmente vais ter que trocar, penso eu. Já, yeah, porque pode ter, haver um counter aí atrás, tens que preservar a Nidoqueen. Yeah. Faço mais um fast e troco. Não, não é preciso trocar já. Ok. Não é, já foi. Queria ter um lugar. Não, com o Bali. Não, porque é que eu fiquei para aí e isto acabou. Isto aqui é que é foul play, né? Sim. Entre um e outro. É. Sacred Sword. Ui, então. Okay. Ah, esquece, é 3 para 3, não, tranquilo. Eu sei que era o outro, obrigado. Estou a enterrar boas. Está a formar 300 de energia para amanhã. Vamos formar tudo para o fim. O gajo tem Secret, isto tem Secret Sword e mais o quê? Nem me lembro. Stone Edge. Stone Edge? Okay. Então, não dou shield a nada, né? Sim. Nem dou Queen. Isso provavelmente vai saber isso, não é? Acho que o melhor é mandar logo um Word Power. Ok. Isso não deve dar para. Yeah, isso não dá para farmar, não quero ver. Agora podes fazer mais. Para ir mais uns 4. Não. Ok. Já foi um bocado mais, né? Não, eu tinha se contei mal. Faz o. Faz um fast e faz o Poison Fang. Isto está péssimo. Depois, quando ele vier de Mad Buzz, troco, né? Pois, sim. Ou fico? Não, trocas, troco. Ok. Pô, acho que assim isto não move-me. Troca agora, é. Mas também se isso for Virizion, não tinhas hipótese de qualquer maneira. É. Yeah. Ok, ele trocou o monologue, né? E Annie do Queen. Dois. Também não há muito a fazer. Mesmo assim. Não há grande coisa a fazer, não é? É isso, não dava essa equipa, não. Impossível ganhar, esquece. Mandibus está cheio de vida ainda. Fogo, pá. Time's up.
por mim. Se não é que ele tem boa vida, se não. Yeah. Ok. Olha. Tem very, very vida. Balambar. What? Então, isto é para troca eventualmente, né? Sim, sim. O gajo tem super power e roleplay. Ok. Pode ser que seja um roleplay. Quer dizer, assim, parece. Agora que deve haver o superpower a seguir. Este superpower do Shield ou não? Se calhar não, para não. No Umbreon não precisas. É, o Umbreon, tá. Ok. Aqui é. Last Resort. Last Resort. Bem, né? Sim, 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 sim. Passa isso, ok, também. Tá horrível. A seguir deixa morrer o Ambien, certo? Sim. Estavas a contar aqui, não estava? Não, não contei. Mas isto deve ser mais um flamethrower, de certeza. Não, mas era para saber quantos fatos é que ele tem. Podes farmar isso tudo. Mano, já. Earth Power ou Bait? Este é SMP. Pai, vais que manda o logo. É, eu mandei a. E depois troca a seguir, certo? Para o segundo. Sim. Calhar. Ok. 3, 4, 5. Isto agora aqui é. É cross shop. Mano, cross shop aqui ou. Se leja bem. Aí. Já, yeah, sim. Cross Shop. Acho que sim. Não sei se estou a dizer no Bari ou não, mas acho que sim. Não, não. Se calhar não. Deve ser Night Splash. São os dois resistidos. Quer dizer, sim. Podes bufar, né? E um tem stab. Já estou a dizer no Bari, pá. O dano deve ser mais ou menos o mesmo. Mano, fogo, os gajos não dão shield a nada. What the fuck? Eu agora aqui vou deixar morrer e venho com. Sim, sim. Middle Queen, porque o Malamar está quase morto. Vai servir para um catch, provavelmente. É, tenho que cuidar para não apanhar o move. O gajo vai formar para 2 aquatanks. Pá, se ele der shield, acho que estás fixe. Se não der, estás fixe. Ele já deu shield. Okay, fixe. Pia, não morre isto. Ok. Ah, ele de coisa. Sim, mas de qualquer das maneiras. E ele tem 2 aquatanks. Mas vai ser um fast. Será que isto matou? Não, mas passa-te o fast agora. Já, yeah, vejo gasto. É, passou fácil, não é? Já, dá-se-lhe bem jogado. E vou agora ver para não estar a dizer no varia, pera lá. Oh, fogo, já sei porque estava a ver com o like, estava a ver na stream em vez de estar a ver no quiz. Ah. Sem querer, mudei um bocado. Foda-se, que burro. Como é que isso se chama? Obstagoon contra
Draper. Tanto tá com isso. Ah, é o crossshop que dá mais dano. Ok. Não é por muito, mas não estava. Não estava errado então. Bora lá para o terceiro então. Igual. Okay. Giratina, se calhar aqui posso trocar já para Amber, não? Sim. Não precisas trocar, podes fazer 5 faces e trocas primeiro. Ok, sai com a energia, certo? Troca, que estás um atrasado. Ok. Ok. Pronto, Charm. Double Charmer. Ai, pô. Já começa. Ah. Se for Double Charm, não há muito a fazer. Pois não? Tchish! 1-4, meu Deus! O problema é que isso não vai matar, é que se isso matasse... Era um... Pois, que merda. Pensei que ganhava sempre. Clicaste? Clicou. Yeah. Eu pensei que se eu ganhasse sempre conseguia forçar ou dar escudo. Ok, ok. Se for Double Charm também vai se chamar. Farma um poison antes de sair. É. Um caralho, meu maluco. E pronto. Não tens hipótese, esquece. Contra essa equipa, não tens hipótese. Tá mal. Um, dois. Ok, Nidoqueen contra Nidoqueen. O que é que sabes? Se dás bait ou não? Colega! Olha, agora não sei se ele já tem mais que tu ou não. Já deve ter, pois. Fogo! LOL! Não dá shield, não é possível. Tens que dar. Eu não vou dar shield. Ah, sim, está deixado. Vou dar double shield. Ou então apanhavas um move. Vê se chegas ao outro. Sim, sim. Nice. Ok, então nem foi tão mal assim. Fixe. Cena que isso deve ser um poison, mas pronto. Boa, fez 3. 4. Tem que dar shield ao AQ ou não? Pá, não dá. Isso nem achava, que tira para a metade.
Podes fazer pá, mais dois e mandas. Ah, não é esse, caralho. Cross shop aí, cacete. Não. O que estás a Não é fazer? cross. Claro, então. Estás a dar super Tá efetivo certo. com os fastos, meu. Assim isso não vai matar. Que merda. Já. É que assim tinha, não tinha morto, mas tinhas feito mais um fast ou dois e ele não tinha chegado ao ice. Tens daí com 100 de energia na mesma. Ou perto disso. Manda logo. Fuck. Eu. Logo. Depois limpar o debuff mais tarde. Tudo bem que isso não. Ok, trocou. Esquece. Bom. Fogo, mas está tudo a usar isso na back. Ai pá. Começar a levar aí um fire para O matar gajo. esses gajos. Ei, Bibi. O gajo. Ei, Bibi. Um 3. Ok, não é 3. Ok, boa lead. Se tiver para os padres, não. Então, padres são 2, Deus. 3, 4, Opa, what the fuck? 5. Fogo! Deixa eu passar primeiro. Isso assim é complicado, é? What the fuck, mano? Mas tu apanhas isso com Powder Snow? Ui! Esse gajo é bom. Shieldas. Vou ver se ganha CMP, que não tenho certeza, não jogo Nidhogg. Ganhas, podes fazer no 5. Ok, ele trocou. Tens de trocar logo, bem. Faz mandas. Quantos é que ele tem na Ninetales? Tem. Acho que são dois. Dois ou Não, três faz um mesmo. e manda. Ah, ok. Tá bom. Às vezes um turno faz diferença no fim do jogo. Ok. Aí um e manda. Ok, aqui não tens. Deixa eu mandar primeiro. Seis. Ok, foi bom timing, não é mesmo? Estes gajos estão a precisar de levar com charmes em cima. Foda-se. Mandibus com ombro e ainda está lá com pau. Ok, bem jogado. Fazes. Ah, Vem da obra matou-te. segura, velho. Que merda. O quê? Vem da obra. Pois? Ai, que merda. Isso matou-te. Acho que perdeste o jogo aí. Mas foi aquele turno. Se não fosse aquele turno que deixaste passar, tinhas chegado tu primeiro, Pois. ao Charge. Pois foi. Eu dei um a mais. E eu tinha-te dito: faz um e manda. Que calcinha Isso bem, é que bem. difícil na beca, é game over. Provavelmente. Ui, ainda por cima é uma champ, ok? Ai pá, que merda! Isso tá, esquece, isso está impossível. Isto é impossível ganhar estas equipas. Não sei, é complicado. Porque eu acho que não. Ok, fixe. Pois, precisas de dois e não vais lá chegar, acho eu. Mas agora, deixa ver. Calma. Calma que se os dois matarem, ganhaste o jogo. Oh, não vai morrer. Não é estranho. Ok, 1-4. Mas, opa, tiveste dois jogos sem hipótese. Sim. E este aqui tinhas ganho se não fosse aquilo, portanto. E é um turno. O outro Ok, jogo, então olha, também. sempre que eu tenho o move pronto, faço sempre um a mais, certo? Um turno. Sim.
Sempre. Porquê que não dei SB? Quando é 5 turnos para 4, pá, já. Yeah. Okay. Tens de fazer 2, mas fora isso. Encontrar o seguro. Ok. Uma boa lead. São 5 para nesse slash. Troca. Bem. Santo. Foi, talvez. Talvez querias comer um Shadow Ball. Não, estava a contar 7. Okay. Sim, 7. Eu não percebi que estavas a fazer isso, mas já, é bem jogado. Yeah. Para mais o máximo de energia que deu. Isso foi bem jogado. Pá, eu acho que honestamente foi uma vez tudo. Ok. Eu acho que isso dá. E ficas bem low, acho eu. Deixa eu ver quanto é que isto vai tirar. Mas isso não vai tirar nada, é um Umbreon. Eu acho que deve dar para formar tudo. Que tal correram as batalhas? Ainda estão a opa, correr. Também é melhor. É melhor tu, mesmo que não consigas formar tudo, ficares bem low, portanto acho que eu dava comigo. Olha, manda já o Last, Last Resort, manda. Sim, sim, a seguir trago para o Nidoqueen, certo? Yeah. Manda logo. A mandaste o Word, ok. Pimba. What the fuck? Esse gajo tem um. Ou vais comer um gajo para mim, a... Exato, é mais chato. Exato. Olha, opa, já não digo nada. Eu acho que dava shield. Eu acho que dava shield a isso. Rapaz, correram durante o dia subindo X. Eu hoje levei dois. Eu hoje levei dois e dei. Pois. É o mais chato, é o Hyper Beam. Yeah. Eu hoje levei dois e dei logo quit. Manda-me um Hyper Beam do logo quit, não vale a pena. Pronto. Tá. Levas bem. Um Hyper Beam e acabou o jogo. Também levei dois hoje. Yeah. É bem. Bem, mas bem. É, eu estava a contar 7 Shadow Claws, são 5, 7. E depois. Eu perdi o meu pé. Meu Queen contra Kobalion. Ok, um bom lead. Pá, podias ter feito igual, caraças. Era, ok, sair com... Fazias 4 fasts ou 5, ele não tinha mandado o Seed Bomb, que era para... Okay. Até podias apanhar o Shadow Ball, com sorte, e farmavas o máximo que dava. Ok. Quando jogas a ABB tem que ser assim. Eu não gosto muito de jogar a ABB, mas pronto. Olha, obrigado, tchau. Ok, então, farmar sempre... Quando jogas a ABB tem que ser assim, tens sempre farmar o máximo que der com o primeiro. Ok, passei com energia, ok. Jogo. Farm sempre um move pelo menos. Ok, Deoxys contra Evil Queen. Isso é péssimo. Pois. Eu troquei pouca coisa, olha. Obrigado, Kitsune Galaxy PT, pelo follow. Ok. Epá, eu não contei, mas se calhar. Não deixe shield, não deixe shield, não deixe. Não. Eu não contei. Agora são 7, certo? Obrigado, Rei Tunas, pelo follow. Estás ao 5, 2, 3, 4. Ok, portanto vá. Ele está com 4 agora. Precisa de mais 417. Então agora fazes mais 3 e mandas. Tem franjinhas e é da 4ª geração. Isso okay. Mesmo. A seguir dou shield e farm down. Eu não dava shield. Não te vai matar. Não? Não. Okay. Eu não dava. Okay, okay. A não ser que ele dê. Por aí... não mata. Pois, não, assim opa, eu acho que não. Com a vida toda que tens. Ok. Já levaste quantos modos shots? Olha. Nice. Estava quase morto. Agora vem o quê? De Nidoqueen? Pá, eu vinha de Umbreon. Olha, boa. Nice! Boa. Não mandes logo. Agora não dou shield.
Não, não dá shield a nada e não mando logo. Ok, vou dar overfarm, ok. Se eu trocar troco, certo? Quando tiveres dois, mandas. O quê? Troco? Não, fica. Ok. Estava a ver se alguém aí no chat tentava adivinhar. Qual é o então, Pokémon da quarta geração com certo? Franjinhas? Com franjinhas? Sim. Não faço ideia. Com franja. Não faço ideia. Tinha que ver a cábula para saber. Os dois shields é para o Nidoqueen. A Glacian, ok. Isso tem franjinhas? Ah, pois tem. Pois. Pelos vistos. O que é que este gajo tem? A Glacian. Muito nice. Bem. Pode-se trocar. Ixi! Shadow Tiranitar, meu Deus! Opa, eu dava shield nisso, honestamente. Senão depois vais ter que dar shield a Cid Bombos. E eu prefiro dar shield já nisso. Manda. Tens que mandar logo. Okay. Opa, aqui está tudo lá. É como quiseres. Dar shield ou não dar. Ok. Recuperar o 4-1. E tu devias ter mandado isso logo. Já não há vacas esta hora? Não. Oh não. Acabou às 8. Opa. GG. Se ele tivesse sobrevivido a esse poison e tivesse mandado um seed bomb, já sabes porque é que era. Não mandaste logo? É porque não mandei logo, sim. Meu, eu estou a aprender contigo. Estamos a aprender. É, comigo não aprendes nada. Só desaprendes. Fala o gajo, o campeão da Taça das Lendas e o gajo que está sempre no leaderboard. Como é possível? Ah não, já devia ter trocado. Fico contra o Wall Rain. Vou para o Umbreon, ou sai com um move? Sai com um move, já, sai com 5. Exatamente, mas já. Ah, agora bufou, amigo. Legend... Não, acho que não chega aos abigotes. Mata. Vale a pena o bait. Este queijo... Oh, fiquei sem, né? Shield. Quanto é que está o 7-3-0? Mano, o que é que estás a fazer? Estás a fazer Last Resort no coiso? Não ando. No Cobalion, nem enganei. Ué pá. Full play. Yeah. Exatamente. Yeah. Vai contando aí os fast. Porque estou cansado, não me apetece contar. Sei lá, o gajo vai... Aliás, nem sei contar por isso. Deixo para vocês. Não! Merda. Mas... Tens que acertar nas bolhas. Não é que faça a diferença, mas... Vai ficar uma merda isto. Eles dão-me aqui um acid spray e fodeu-me. Fazes igual outra vez, apanhas o mulo. Não, hoje ele saiu com energia. Fuck. Ah, saiu? Pois. Sim. Opa, não deu. Ok. Eu ia dizer para não dar shield, mas pronto.
Pum pum pum. Pá, acho que é melhor. Não, não esquece, não me dês nada. Só se tens um shield, pensei que ainda tinhas dois. Quatro, cinco. Pá, estás fixe para já. O Allrain não tem energia. É sempre. Ok. Dou shield quando? Opa, isso vai ser. Um, dois, três, quatro. Ah, caraca, sério. Pá, eu não dava shield a isso. Trocava se calhar já a seguir. Pá, não devias ter mandado já, devias ter saído aí com energia, pá. Quer dizer, pá, ainda tens bastante vida. Pá, acho que estás fixe. Mas mandaste muito, muito cedo. Ah, estás fixe, ele tem shield ainda, depois já esquece. Eu vou dar shield aqui. É que eu não vou conseguir fazer nada, não tenho energia. O farma de todo. Ah! Nice try. Não havia muito a fazer. Sim, sim. Shield, fica com bada mesmo, mesmo, ali mesmo que farmasse a mais estavas lixado, não é mesmo? Esquece. Pois eu acho que sim. Eu acho que sim. Jogaste bem. E se fosse um Scraft e mesmo um Lobster, tinhas ganho. Ok, bom livro. Lento livro. Triple Charmer. Pai, eu fazia o coisa antes do azar. Pronto, ok. Fiquei, acho que foi um fast de Lucas. Sim, sim. Acid Spray. Okay. Podias ter feito até ao... Ou Hard Power, mas pronto, tranquilo. Isso está fixe, não é mesmo? Aqui é Last Resort. Né? Sim, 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 sim. Aí é Last Resort. Isso vai ser tipo outro igual a esse, não é bem? 100%. Poison. Yeah, Poison Dark. Drapion ou qualquer coisa. Com certeza. Ok. Se for, é possível. É possível. Outra Acid Spray. Rocha está muito calor. Rocha está concentrado a chegar o leve. Está uma bosta. Óbvias? Vocês falaram, apareceu-me um Lucario a dar-me sweep. Opa. Enfim. Ainda por cima eu tinha um Clay Doll e meto a porcaria do... da cavala no... Formas isso tudo de nido. Não dou shield nada. Eu não dava. E agora... Vou ter que ficar, né? Porque isto é um Swampert na back. 3, 3, 4... A sério que eu tenho isto no back. Só, não perdi. Shield, cabrão. Estás lixado, isto já não dá. Será que... What the fuck, mas... Pá, pois, por causa dos Talons, não é?
Eu aceito uma energia. A minha série era conseguir depois farmar isto com o Nidoqueen. Sim, estás a fazer. Eu ganho-me CMP. Eu tenho um escudo ainda, mas vou ter que dar shield. Ai, se eu chegasse a mais um aqui. É, eu aqui a ideia era farmar isto tudo agora. Faz um pack sempre. Fuck. Isto não mata, ainda por cima. EQ, não? Opa. Se comparte na beca. Tá bom. Já fizeste um positivo. É verdade. Eu estou negativo outra vez. Fiz um 4, 4-1 e agora estou negativo. Oh mãe. Pronto, vamos lá tentar fazer um 5-0 agora. Não, estou a usar a tua equipa, Alvo Neves. 5-0, 5-0. Tem boa lead. Mas não está a funcionar. É só os 2800? Porra, eu estava em 2800 quando usei a equipa, ó. Bem jogado. Até lá é triple charm, tá bem. É isso mesmo. Beiteiros. Tem que ser a partir das 22h30. Tá bem. Opa, se calhar é verdade. Ok. Se calhar não sei, eu tenho que ligar em condições, se calhar já se tinha subido. Eu tenho que ganhar swap, não é? Sim, sim, sim. Tens mesmo que ganhar a swap aí. Nem que tenhas que dar shields, mas tens que ganhar a swap. Isso é que eu provavelmente tinha metido o Obst, mas pronto. Pois, eu estava a pensar nisso. Eu acho que vou ter que meter shields agora. Que é que eu não dei um Iron Net, pá? Foda-se. E nem sei se consigo. Aí, como caralho, sério. Nem sei se consegui ganhar isso. Olha, foi para EQ. Boa. Não faz demais. Eu vou fazer as neiras, pá. Dei. Farmei demais. Sim, eu disse tu um e mandas. Bem, se ele aguarda double shield e perde swap. E é assim. Era para matar ao cavalo. Só foda-se, amor. Pá. Já fiz bosta. Já fiz bosta, esquece. Já. Yeah. Nesse mês tem metido o Obstacle, não ganhavas isso fácil. Se não tiver alguma coisa super fraca, é isto. Eu assim ainda consigo fazer um 2-3, que é para não descer, senão. Não descer muito. Ixi. Foi-se bom. Ok. Até a próxima. Está feito. Joguei mal. Devia ter vindo para o obstáculo.
18, 2, 3, 4, 5, 8, ok. Isto deu aqui lag. Isto é trocado. Não, isso queria eu, só que isto lagou um turno e depois eu perdi a contagem. Está com um agora. Apanho o próximo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Olha, não tenho pena de moda, é bigode. Quem usa triple charm é banido, devia ser banido da JBL. O Rocha já se redimiu, já não usa isso. Eu não. Já deu step up. Epá, não tem piada nenhuma, mas se resulta. Pá, não. Ok. Já que não os podes vencer, né? Junta-te a eles. Se este gajo tem mandíbulas atrás, já me fodeu. Não estava a ver o que é que está a acontecer. Qual é que foi ali? Ah, não há problema. Ali da GFS, que ele já formou aqui 30 toneladas de energia com o Nantails. Eu vou mandar já isto. Ele saiu com boa energia no. 4-1-1-4 outra vez. Está bom. Ah, já acabei? Pensei que tinha mais batalhas. Poxa. Como é que é possível? Fiquei triste agora. Tem dois escudos. Agora tem o quê? Tem conta, né? Ou és fraco? Ou por segunda vez? Fiquei triste. Opa, Red Rock. Não tenho mais jogos. Pois, ele tem dois escudos, ele pode me... Vai chegar a dois. Focus Blasts. E ainda tem o GFS com energia também. Tchau, tchau. Até a próxima. Opa, muda. Muda de equipe. Não estou a gostar. Pois. Usa. Sim. Usa Talon, Trev e Warren. A clássica. Ballrain Shadow ou normal? Se tiver Shadow, melhor. Tem. Safe Swap é... É o... O Trev, né? Não. Ou não, ou não, ou depende. Depende. Vai, vai. Okay. Tens só o Shadow? Por no momento ser só aqui no ponto. Sim, sim, sim. Aqui está... Olha um legend. Tanko, tanko. Nossa. Tá bom isso, tu vês, tá? Faz o Flame Charge e trocas para Trev. Faz o Flame Charge? Ficavas com a... Quer dizer, ele tem... Não troques. Ele tem... Ele okay. Não tem Dragon Breath. Fica. Deixas passar isso. Ele não tem Dragon... Eu pensei... Pá, quando vejo um Dragonite, um Charizard, para mim tem logo Dragon Breath. Esse não tão importante. Fazes agora o coisa, o Brave Bird. Ele vai dar shield. Shieldas aqui. Fazes o Brave Bird, deixas morrer. Olha uma vaca aqui em casa. Ok. Oh. Opa, esse gajo é troll. Ai meu Deus, o que é que eu estou a ver? Tinhas dado Brave. Pois tinhas, mano. Pois tinhas. 3-3-2. Acho que eu sabia que chegava.
Vai ao All-Rain agora. Oh! Acho que eu sabia que chegava. Ai que sorte, faz o Shadow Ball. Ainda por cima está de cenário essa merda. Não deixa, não deixa. Não, não deixa, não deixa. Não mata o crush? Não, não mata, não mata. Não, não desce, caralho! Eu já. Meu, ainda isto aqui está lagado. Olha, pá, concentra-te, caralho. Meu, isto está lagado, eu não estou a ouvir, eu estou a ouvir com delay. Está bem, está bem. E está a dar weak connection. Já, troca, fazes bem. Eu não estava a contar os passos para deixar. Beijo. Isto está a lagar bué, meu, esta merda. Foda-se. Se achar Izar duplo chute. Nice. Ui, maravilha. Está o Isaac. Supostamente já mata. Quase. Opa, se não mata, fogo. Batalha. Olha. Ok, ele gastou energia, por isso. Um Shadowclaw já mata isso. Eu mesmo que tivesse. Isso tem que é outro rage, olha lá que é, mesmo isso também não matava, portanto. Tem Ariel isso também. Também não matava. Pois é, eu estou a vos ouvir com um bocado de delay e depois isto está a dar weak connection a toda a hora. Tu dizes uma cena não ia só, matar, eu acho que não era passado worth de 2 segundos é que já aconteceu. Vamos ter uma tele a carregar. Vai. Está aqui, estou a ver. Ele tem... O Sceptile tem Dragon Claw, Frenzy, Ariel, Ace e Quake. Não tem. É Dragon Claw. Yeah, não é outro. Yeah. É Dragon Claw. Olha o Inado. Olha. Deixa-me ver se está em live. Ai, espera aí que eu já tenho a equipa dele. Talonflame. Ai, é a mesma equipa que tu. Só que é lá para Shadow. Ok. Espera aí que eu vou ver a live. Vou dar o real snipezinho. Opa, isso aí é flame. Ele vai dar o quê? Brave verde? Não sei. Portanto, acho que é melhor não dar shield. Sim. Yeah, okay. Nem parecia. Fazes tu o brave agora? Não! Não, pá. Beiteiro, pá. Não se faz isso. Não se brinca. Não está em live. Já acabou eu a live. Eu não gosto. Ok. Que beiteiro, pá. Correu bem. Ainda que shield fixe, faz o brave agora. Isso, maravilha. Boa. Ele vai dar shield, mas. Whatever, deixas que ele. Não interessa, tu ganhas o jogo agora. Agora. Oh, okay. Maravilha. Troca. Paul Rain. Ai. Calma, caralho. Isto está a lagar bué, meu. Como primeiro. Do shield? Não. Isto está a lagar bué, meu. Calma, caralho. Mandas agora 4 e mandas. Isto está a lagar bué, meu, calma. Isto saiu daqui porque... Fiz. E agora, shield? Shield agora. Yep. Shieldas. Cuidado para não será te apanhar o mundo. Apanhar? Não, pois é, isso, que ele vai apanhar. Esperas o turno. Quake. Beijo, eu estou aqui para ti, meu filho. Tá bem, meu. E a seguir troco para uma coisa? Sim. Quer dizer, não vais conseguir trocar. Dá o Ice. Faz o Ice, faz o Ice. Não deu. Agora vai. Oh, vem. Ele não tem Ice Beam. Podes ver de breve. Ele não tem Ice Beam, que eu vi ao bocado o vídeo. Ele não tem Ice Beam. Não dou shield, pô, não? Não. Pime, agora tinha esse vídeo. Não, mas ele não tem, que eu vi o vídeo. clica já, não brinques. Ele está aqui, estou. GG, boy! Ganhei o Nado Quantz! Mete aí! Olha, pá, olha, nunca ganhei o Nado Quantz, porque também nunca joguei com ele. Acho eu. Estou aqui para ti, filho. Só tens que ouvir. Está aí. Está feito. Opa, está bem. Se isto não tivesse a lagar, eu conseguia acatar melhor as ordens. No vídeo que ele disse mesmo que dá sempre weight no primeiro. Ah, ok. Olha, mais um Talonflame. Yeah, ele disse que dava sempre weight no Talon.
Olha, vou-te ensinar como é que joga essa lida. Andas o Brave Bird logo ao 3. Ok. E depois faço o quê? Troco? Ou fico e dou shield? Não, não, ficas. Ok. Pimba, top. Como ele não deu shield, tu vais dar. Shieldas tu isso. Boa, Janeiro, tudo bem? Troca para o Rain. Oh, lá sabia eu, deixei de mais cheio. Calma, que isso é Flame Charge, não te vai matar. Acho eu. Espero que não. Okay. Yeah. Deixas, ok, faz o Brave, no que vier. Faz. Olha. Ai, pá, ele tem três. Mano, vai ser outra vez a mesma equipa. Não apanhaste essa equipa uma única vez que ganhavas Easy com a outra. Ele está com três. Quatro. E agora apanhas essa. Agora faço o quê? Wall Rain. Vou por aqui, mano. Wall Rain. Tens que meter Wall Rain, não? Com a energia que ele tem, quer meter o quê? 3, 7, 8. Dá shield. 8. Ah, quer dizer, se foi 8, não deu shield, então. Se tu tens a certeza. Ah, foi 8. Foi 8 que eu também estou a contar. Não deu shield. GG. Não, não foi 8. Legzão da vida. Caralho, é sério. Trocou? Não. Ah, eu que eu tinha dado ao Tebra um segundo. Eu contei. Pois, devias ter dado shield também. Paciência, caga. Tranquilo. Estamos ali. Oh pá, eu não dava shield. Isso é treve na back. Precisas do shield. Tanto dá a dar shield agora ou não. Vais ter que dar eventualmente. Tipo, não mando assim, logo, exatamente. Ah, pá, está sempre a lagar-me, foda-se. Não, mas acho que perdeste o jogo ali. Eu confiei também no 8, porque também estava a contar e ainda tinha contado o 8. Eu contei 8. Eu também contei, mas pá. É que ali tinhas que dar shield. Mas pronto. Pois. Isso é a legzão da vida, 100%. Yeah. Tinhas ganho isso. Como, da maneira que jogaste ali, tinhas ganho isso. Ok, 2-3, espetacular. Ok. Siga, vai, é assim, vai com a mesma equipa. Como é que andam os gelos? Eu já acabei nos 2750, ou seja, levei no cozinho, mas pronto. Acontece. Mas até aos 2.750. Parei nos 2.750, meu. Parei, como quem diz, desci para os 2.750. Ué, impressionante. Não apanhaste uma única lead de Talon, mudas de lead e apanhas 3 leads seguidas, eu não percebo. Faz logo, Brave Bird. Sim. Ok. É isso. É isso, né? Vai levar um Brave nas fuças. Ok. Oh, mano, o pessoal neste L come palhacinhos ao pequeno almoço, só pode. É que depois de fazeres um Brave Bird, os gajos fazem Flame Stars, não faz sentido nenhum. Eu não percebo. Não faz sentido. Poxa, não pode falar. Pois não, estou proibido de falar. Ok. Tiraste um shield? Ao menos isso. Oh mano, que equipa é esta? Opa, ai meu Deus, o que é que eu estou a ver? E vem por aqui. Ah sim, isso aqui. Ah, o Talon, claro. Agora okay. Tens que buffar o Talonflame. É, farmar-se tudo. E o gajo sai puto da vida. Ele tem quantos? Estavas a contar? Pá, ele deve estar quase a chegar a um, já mas vale dar shield e farm dois. Shield. Opa, eu não contei, mas... É melhor dar shield. Mas vale dar shield. Do farm down? Sim, farma tudo. É melhor. 4, 5. Yeah, não vai chegar a outro. Manda. Não. Não, flame, cacete. Trolas. Ai. Meu, eu vou sair. Eu tenho outro. Eu vou sair assim. Troca insta. Não tens nada ou outro. Olha, troca. Esse gajo é novo. Troca shield. Opa, isso é flame charge. Acho que quer dizer. É melhor dar shield. Dá shield. É melhor, opá, é melhor.
Então eles andam bem. Eu tenho um Brave Bird no coisa, não tem. Não tens nada. Não dá para sacar. Olha, Double Charge. Double Kiss. Ok. Manda 5. 4. 5. Isto está a lagar, eu estou a lagar. Foda-se, eu não acredito nisso. Eu estou a lagar tudo. Ainda vais perder isso por causa do lag. Clica no Flame Shard quando vier. Opa, não me acredito. Ah! Ai, esse gajo é no balhão. Clica já no Flame Shard. Clica já. Ai, ainda por cima não tens. Ai, easy. Meu Deus. Mano. Ai, pá, que caralho. Xixi. Olha. Olha. Ganhou isto. Como é que aquele Togekiss levou o Trevenant quase todo? Opa, tipo, aquele tinha um Shadow Ball e o gajo já tinha mandado para aí 4 peças ou 5. E quando voltou, ele tinha um Shadow Ball e o gajo já tinha mandado para aí um 10. Foda-se. Opa, assim é difícil, mentir. Isto está a lagar bué, meu. Isto está a lagar. Contra o lag e contra tudo. Opa, não faças Brave Birds com gajos de um de vida, por favor. Meu, mas o tipo, isto lag... Meu, a sério que isto lagou e eu sem querer carreguei nessa bosta. Caralho, foda-se. Já está outra vez. 2, 3. Olha, esta. Deixa-me mandar outra vez. Deixa-me mandar primeiro. Manda o Brave Bird, fogo, mano. Ok, como não deixe ele, é isso. Manda o Brave Bird e troco. Ok. Fizeste 5, 25, 12, 13. Ele tem 13 para aí. Deve ter 13. Troca para o Brave, exatamente. Busta Gun. 3, 4, 5. Isto aqui é que é. Ah, eu ia dizer um icicle, acho que... Normalmente é um icicle e um quake. Yeah. Mas não sei se vai chegar, não sei como é que é o IV dele. Manda o. Ok. Pá, mas icicles, deixas o baixo por isso. Ok. Tem 5 agora, né? Já, yeah. Ele tem que gastar energia para te matar. Também acho que sim. Não, acho que não. Não. O cara vai tentar farmar, já. Ah, que nojo, mano. Bem de Talon, faz o fast e dá o shield. E tiras o segundo shield. Com jeitinho. Já. Yeah. Boa. Shield, ele já morreu. Faço o quê? Clicas no Brave. Clicas no Brave. Ok, mano, boa. Sei lá, podia ser para trocar. Não deve ter auto counter de Trevenant, digo eu. Eu também acho que não, fogo. Mas... Ok, não contei nada disto. Mas... Dá. Pronto, filho da puta. Foi, GG. Caga. Mano, este pessoal joga tão mal, mano. O que é que eles estão a fazer? Ai... Ripada! Era 3. Mano, estas equipas eu não percebo. Ai ai. Eu só digo assim. Quanto é que está? 1? Boa noite, seu pastor Baba. Eu estou baixo, eu estou muito baixo. Yeah. O Ripper está a dizer que tu tá, a equipa que o Tiago montou está a beber a Stunfisk. Olha aí. Vais deixar ele mandar primeiro. Ó, esse é bom. Faz um fast. Faz um fast e mandas o Braver. Esse é dos bons, por acaso.
Troco para o Wolverine? Não, não trocas nada. Ah, fica aqui, ok. Oh, maravilha. Ok. Oh, é dos bons esse. Deixa eu passar um incinerate inteiro. Troca para o Rain, troca para o Rain, troca, troca, troca. Ai! Não gasta energia, pá. O Talon ganha o CM, pesa quase tudo. Yeah. Olha, pronto, tiraste o shield, não foi tão mau. Eu apanhei bem de vezes isso hoje, mas já não me estou a lembrar o que é na back. Não shield aqui? Não, acho. Drop into Swampert. Olha, stand fisk. Faz o quake logo. É isso. É difícil, é. Já me estava a esquecer. Tá ganho isso. Sim, opa, mas. Oh, Reaper. Mas eu acho que é uma equipa muito estúpida. Mas vale deixar cair. Não, não. É, sim, eu deixava cair e vim depois. É tudo para o Trevenant. Agora vem instala. Ai, pá, fogo, eu vim ter clicar tão rápido e estava a ver o que é que estavas a fazer. Ok, sim. Mano, eu hoje também apanhei. Eu já vos vou dizer que eu apontei-as. Eu apanhei tipo 3 equipas. Sério? Com gajos acima dos 3.400. Que eu nem vou dizer nada. Deixa cair. Sim, sim. Não, deixa cair, pá. Cacete. Levar snipe. Já sabes quem é a culpa. Não, deixa cair. Aí até podias ter dado o shield, mas pronto, não cago. Sim, davas o prémio da sua parte, mas pronto. Vamos inventar, vamos inventar. Não há cá a brincar no parque. Pum, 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 pum. Mano, aquela equipa se apanha um Scraft e na VEC. Não faz nada. E mesmo na lead, se ele ganhar a lead com alguma vida, tirando os shields, GG. Faz um braid e trocas para o teu All Rain. Quando é que vai sair o novo Pokémon? Não faço ideia, Enigma. Em princípio, aquele que apareceu agora é só para 2020, só para o ano que vem. Também não falta muito tempo, não é? Falta um mês. Ele tem quanto? Quantos é que ele tem? Tem um agora. Tem um agora. Okay. Trocas para o teu All Rain? 2. 3. 4. 5. 6. Eu contei 7, mas eu acho que é melhor. É 9. Shield. É 9. É 9. Ah, o gajo não tinha beitar, de certeza. Sim, eu também acho que é melhor lançar o Flame, mas eu, o pessoal neste rank é muito imprevisível. Ok. Maravilha. Ah? Anda logo. Nossa, o que é que ele tem a ver? Mete o Trevenant aí em cima. Deve ser um Flyer, não? É Talon, é Talon. O que é que ele tem aqui? Olha o lag, é. Vision! Se essa merda não der dano, eu estava a ver. Posso? Cara, deixa passar? Shield. Não, deixas morrer já. Vem Talon Flame agora, não? Sim, sim. Ou não? Sim, sim. GG. É mesmo para isso que servem. Mas porquê que o gajo ainda não saiu? Olha, não, mas não pares de atacar. Está a alagar tudo. Estou aqui. Acho que isso é CMP e tudo. Ou não? Pois foi. Um escudo, né?
E tu ganhaste porque o teu não é XL. Pois não, este não é XL. Não tenho. Por mais que. Eu joguei, por acaso até joguei bastante este Halloween, mas. Mas isso são poucos XLs, pá, são para 100 ou 80. XL mesmo. Nem isso, é menos de 100 XLs. Não tens XLs disso? Não tens 100 XLs? Não sei. O que é para meter um. Sim. Um treino. Não tens é um combo RAM. Hã? Não, eu tenho. Só caralho. Então, porquê que não puxas? Estou aqui. Sim. Não sei, já vou ver, peraí. Oh, estou lixado. 3, 4. Deixa eu mandar primeiro. Ok. Deixa passar o primeiro, certo? Sim. Mandas um fast e mandas flame shards. É shadow, portanto, tem que dar shield. Oh! Está bem? Não, flame shards! Opa, tu estás-me a trollar. Ah! Eu fico doente. Não, não, percebi como mandar isto. Olha, pronto. Opa, o que é que eu estou a ver, opa? Não, please, não. Opa, opa, o que é que eu estou a ver? Pô, isto é gravíssimo, eu não sei. Não sei o que é que eu digo. O gajo não me deu o shield, mano. What the fuck? Ai, meu Deus. Não dês tu, porque se isso for planejado, você está mais. Faz dois faces e mandas. Opa, que. Que merda grave. Opa. Que já vale o shield. Manda. Exatamente, no quarto, exatamente, bem jogado. Ai. Não, nem desconfio o que é que será na back. Opa, eu não dava shield. Com a vida que tens, não compensa. E spray, ok. Pois, GG, bem jogado. Olha, foste salvo porque fizeste um brave bird quando não devias ter feito. Opa, what the fuck, o gajo do shield, mano. Ai, caraças. O Rocha está ali com uma cara. O gajo está com uma cara a ver isto. Opa, ele já deve. O gajo está com uma cara a ver isto. Ai, pá. Que jogadas são estas, meu? Olha, não estamos a ouvir, ó Rocha. O The Yellow Reaper é, pá, sério. Este gajo é uma máquina. Não estamos a ouvir, ó Rocha. Este gajo está muito. O gajo está sempre aqui a bombar. Ai, o chat. Estavas a falar, bué. Estavas a falar, bué, mas não estávamos a ouvir. Olha, fala, já estávamos a ouvir ao bocado. Já está? Não. Já, estamos, estamos. Okay. Mano, bem, pareceu que estavas já muito caladinho há muito tempo. Fogo, estou sempre a falar ao Vision, reinicia a aplicação, meu. Tu viste bem o Brave Bird do homem? Tens que. Porque. Já viste quantos sets é que fizeste sem reiniciar a aplicação? Estava a ser para o mais alto nível. Não, isso tipo, um set, passado um, dois, Brave passado um, dois sets, deves reiniciar o jogo. Ah, mas isso, pronto, ok. Não, senão depois dá reset e levas hard counter. É, pois o algoritmo, reiniciou o algoritmo. Ai, mãe. Ai, ai. Gostei daquele recorde. É poeta. Podes crer que sou um poeta, aqui. Não, ele já tinha feito para ali uma poesia, Jesus. Tentar ouvir e depois com um delay o caralho é lixado, mas você não tem noção do que é que está a tentar não fazer bosta. Qual é o problema de mostrar o Discord? O pessoal que é o Discord da Lusitânia, toda a gente pode ver. O Discord da Lusitânia é todos. Exato. Não venham para lá, não venham mandar bem para o Discord. Mano, isto não faz sentido. Ele fez dois ou três sets com o Nidoqueen, não apanhou um Talon Flame. Faz dois sets com o Talon e apanha para. É só sets. Talon Delete. Mano, what the fuck? Este vai dar shield.
Yeah. Não troques! Opa! Tu disseste que era para trocar de outra vez? Não, mas isso foi naquela jogada específica, meu. Então, mas a líder era a mesma. Mas, opa, mas não foi diferente, cara. Pronto, ok. Ele vai-te farmar tudo. Ao menos tiraste o shield. Mas e ele gastou a energia. Okay, ainda faz. Está fixe, não está muito mal. Até, tá, muito até deu bem. Até deu bem, por acaso. Até deu bem. Espera o relógio. Sim, e vens de sala. E rezas para isso não ter aí para vir. Yeah. Mas não school. Podes dar shield, não podes dar shield aí. Se tiver aí para bim, olha, guia, mas não podes dar shield. Mas ele não chegou a pé. Eu também acho que quando é aí para bim, costumam ser na live. Mas tem gank shot. Ai meu Deus. Ok. Pá, ele tem que vir é de cont... Ok, faz, ele veio com tal. E troca. Ah, que merda, mano. Tens de dar shield. Tens de dar shield isso. Mas ele vai dar shield ao Brave. E depois estás lixado que ele vai-te comer o Trevenant todo, que ele vai dar shield aqui. Sim, mas ele fica sem shield. É, muito mal. É, ele fica sem shield, eu troco já. E? Até eu agora vou... Ele está bufado, olha para isso. Tu, tu... Esquece, GG, não tens hipótese. Pode sair. Drapion na back, acabou. Não ganhavas nunca esse jogo. Eu só vejo o Dale Reaper, ha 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 ha. Ai que cona, ha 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 ha. Quem é este gajo? Não sei o quê. Então, já vejo o gajo a mandar. Já foste. Tens que ir ver a última live do Runeves, ele o Reaper a mamar para o Tiago Oliveira, por isso. Já sabes. Não foi bem assim, mas pronto. Eu vi a voz. Mas digam que foi. Não foi bem, mas digam que foi. Porquê que trocas, mano? Faz um brave antes de bazares, mano. Tu ganhaste 5-3. Depois o gajo fica com boa energia, o gajo, mano. Foste roubado, está bem. O quê? Não percebi. O Reaper disse que foi roubado contra ti. Ah, não. Eu isso percebi. Eu não percebi foi porque, o que é que ele está a dizer. É que já estás na merda agora, não tiraste o shield, estás na merda, vais perder a switch. Mas eu vou tirar o shield agora. Mano. Ganhou tanto como no draft. Ou seja, nada. Que caralho. Pá, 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 pá. Opa, tens de tirar o shield, esquece. Ali tens de tirar o shield, tens de hipótese. Ainda por cima, porque isso é com um tanque na back, pode já dar quit. Only, it's only a game. Why do you have to be mad? Tá, tens de levar isso. Ah, pá, isso não tens hipótese. Isso é esse com um tanque na back. Tens de tirar o shield ali. Então, essa não equipa... tem shield. O quê? Eles já não têm shield. Sim, mas bora, já... Bora. Queres fazer mais um. Queres fazer mais um aí. É bom que isso não mate. Ah, mas mate. Não, ok. Ui. Um já mata. Se o flame chegar a matar, ganhas o jogo. Ok, Didi. Mais um flame. Não atires já. Tens que mandar o breve barulho. Eu também não tens. Yeah. É, falta um fast. Tens de farmar isso? Ok. Agora dá brave nessa merda. Opa. Pô, muita qualidade. É muita qualidade. Ainda bem que eu não dei top left. Ainda bem que não dei top left. Mas já, mas ali tens mesmo de tirar o shield. Não estou a brincar. Quando alguém vos estiver a ensinar, vocês não façam aquilo olha, que estão a ensinar, façam o contrário. Olha o sniper, aí olha o sniper, sei que ele está a ver. Ele vai estar bait, meu. É o bug. É o bug, é.
Fogo, se o gajo não te dá peida. Yeah, ó, oh, bug, foda-se, mano. Deixa de ser assim, mano. Deixa de ser assim, bug. É CMP. Ó, oh, Tiago, será que ele vai dar 8 ou não? Não vai. Não vai, pô, não. Ok. Não. Então, vou dar shield, né? Shield é isso. Ui, ó, oh, bug, estás aí? Farma isso, farmas tudo até ao fim. Troca para o teu All Rain. Troca. Ui, ela vai para EQ logo, foda-se. Chill days. É a mesma equipa. Vou para EQ, né? Sim. Fogo, mas já está desvantado em discutes. Pois, o problema é esse. Não interessa. Dá lá, faz mas o gajo vai te dar peito no fim, vais ver. Não vai não, não vai não. Ah, tomei peito por aqui, estou tão longe de Legend. Tá bem, mas... E eles já lá esteve, já não precisa da vitória para nada. Sim. Eu sobrevivo a este e chego a outro, portanto. Ele tem quanto? Tem 8 agora, não é? Acho que... 8? Acho que sim, ok. Ele tem que estar quake aí. Ou vai tentar fazer um troca, catch? Troca, troca. Ah, isso, trocavas ali. Eu ia para apanhar um, tentar apanhar o EQ no Talonflame, mas... Estás fixe. Vem agora do Talon, né? Sim. Tem poder. Pá, jogaste muito mal aqui, não estou a mentir. Ele apanhou. Não cliques! Ai, tu estás-me a trollar, pá! Estou-te a trollar o quê? Então se ele mudou? Mas não cliques, não caralho! Formas no dois passos aí! Exato! Estás com energia! Isso não. Pronto, te mata! Vou chegar o outro. Não, isto não mata, eu chego o outro, mando logo, certo? E depois troco. Mas, pá, estás fodido, já estás fodido, esquece. Não carregues! Exato, não carregues tudo! Chega! Troca! Ah, caralho! Pronto, ganhaste o jogo! Que sorte, mano! Se for ganhaste, se for Trevenant! Se for Trevenant! É Trevenant, claro que é Trevenant! Já! Tchau, Ball! Ai, meu Deus, meu coração! Tinhas de ter vantagem de energia no Trevenant para ganhar esta merda. Por isso é que eu troquei logo. Isto faz mal a quest, não, mano. Tá bem, mas imagina que a cena é... Tu não sabias se aquilo matava ou não. Por tá assim bem, dizer. Meu. É assim. Não podias matar. A ideia era não o matar mesmo. Tu não fizesse, se tu não fizesse nada, ainda fazias mais um Fast Out 2. Ele não ia chegar ao Brave Bird. Ele fez-te um Brave Bird. No máximo, ele chegava ao de Flame Charge, que ele tinha zero. Oh. Lind on Fire, tens de falar mais alto, que ninguém te ouve. Ok, tem ali no Fire. Como é que é? Deixa eu mandar primeiro. O gajo quis vir até à live. Mas... Vai, não ligues o que é que está a passar aqui. Que isto... Olha, isso é dos bons. É complicado. Faz um fast e mandas Brave Bird. Ei, que merda, tem aqua tail. Deixa, levas e clicas logo no Brave Bird. Já carreguei. Não, não vai registar. Clica agora outra vez. Okay. Depois troco para o All Rain, certo? Não trocas nada. Estás bem assim. Okay. Ainda consegues mandar outro. Ok. Oh, que merda. Vai chegar a outro. Pô, dá shield. Eu tenho um Brave. Manda logo o Brave no que vier, né? Sim. Fogo, esse gajo deixa passar um incinerate inteiro e ainda chega a 3, mano. Fogo. Ok, a guilhotina. Como é que é possível? Passou um fast. Deixa cair, certo? Sim. Oh, está a trollar. Ok, 2. All rain? Sim. 3. Faz o earthquake. Faz o earthquake, pá, antes de trocar. Não está assim tão mal.
Já teve pior. Acho que consegue. Mas estava que... mais safe depois fazer dois seed bombs só. Ok. Pá, eu não dava seed nada muita... Eu não dava. Depois matas com o Earthquake, depois é dois ice. Eu não dava shield. É que ele tem um bué de energia, não vai. Manda, manda. Mas manda ao Quake, que os Charms estão a tirar vida para caraças. É o 3 ou o 5. Os Charms tiravam mais vida que a Giratina. Exatamente. Tens para armar tudo agora. Tens de dar shield, não vais ficar muito louco. É, dá shield, dá shield isso, dá shield isso. Eu não estava a contar, eu não sei se é Psyshock. Shield? Fogo, eu não estava a contar. Já viste? Oh, e vocês estão todos cegos, mano. Foda-se. Deixaste passar o charme. Se não deixas passar o charme ali, não levas isso. Chegas primeiro de qualquer maneira agora. Não sei se vai matar. Isto é do Dragon Claw, meu. Este é o seu lado, o cena do... O Weather Ball, mandavas um Shadow Ball e depois tinhas o All Rain. Ele é que deixou passar o Charme, senão o jogo estava feito. Não interessa, e então? Não interessa. Mesmo que ele tivesse deixado passar o Weather Ball, ele não chegava. Ele matava só com... Ou o Giratina não matava só com os fastes. Parece bullying. A gente está aqui a fazer bullying ao Vision. A mim não, por mim está tudo bem. Eu te falar é que diz que a gente está aí a fazer bullying. Ah não, o The Faller. Eu sei me defender sozinho. Mas obrigado, amigo. Estamos aqui para aprender. Estamos aqui para aprender. Lapras. Mal. 2, 3, 4. Apanha o surf. Vamos passar o Braveheart antes de sair. Bem, até já. É. Até já, tchau, até já. Obrigado. Ok. Fogo. Aqui. Mas vale deixar passar e vir Trevenant, talvez, formar energia. É, deixa sei passar lá. Isso. Ai, apanha, ainda por cima não chegaste aos charges. Que merda. Bem Trevenant já. Deves ter mandado logo o Ice. Shield. Agora não põe bem. Não, é um Rock Slide, mas tira-te metade da vida. Manda ao 5 agora. Ok. Chega. Chega! Gengar. Ou vai dar shield? Dera seed bomb. Pois, também acho que sim. Aí acho que tinhas de fazer dois seed bombs aí. Mas deixa lá ver. Se não der, ainda tens chance. Ah, perdeste. Ah. Quer dizer... O Lapras ainda tem a vida toda. Já não dá. Bem, está feito. Não me desce já mais. Vou começar a ver isto. Fica para a próxima. Leva lá a taça, pai. Para mais que lá a taça. Ah, esse jogo também era foda a ganhar. Não estou a mentir. Está feito. Menos 13 pontos. Podia ter sido positivo, mas foi de quando. Não vê tão bem. Está feito. É assim. Não, isso abre 7, é abre 7. Abre 7 para não ficar aí. É o que eu digo. Eu hei de lá chegar. Pode não ser esta season, pode ser para a próxima. O Reaper disse que tinha dado peito agora e tudo. Meu, pronto, ok, vou jogar mais um set então. Meu, arranja lá uns pontos. Vá, volta, siga, faz lá mais um então. Vai. Dá lá, Reaper, mete aí na. Eu gasto se for preciso, nem quero, mas pronto.
É, nem quero, nem quero. Ele estava a brincar, era contigo, só para te fazer mais um certo. Olha, vai ser, vai ser o Chico agora. Ok, Cresselia. Faz, okay. Faz o Flame Charge logo, mal carregues, que dá, dá a conta certa. Oh mano, que nojo, este Discord está aqui sempre a mostrar isto, pá. Será que ele tem... não deve ter. Tem 8. Ah, pá, se não tiver Future Sight é easy peasy, se tiver é mais fodido. De lead. Pá, não digo que... Pô, não, chupa, não. Este também é bom. Das não, não Nido Queens, é capaz de ter até. Pois, é. Que merda. Pá, que se lixo. Já podia ser mano. Não, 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 Brave. Oh. Era capaz de soldar. Duvido muito. Só se for noob. Não. Claro. Ah pá, e tinha que ser Brave, meu. Tinhas morto isso, ganhas ali. Se calhar tens que shieldar e farm down. Caraças, pá. Moonblast Feature Sight. Isso não dá para dar farm down nessa merda. Manda, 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 manda. Que maluco. Moonblast, Moonblast Feature Sight, mano. O gajo está sem elite. Sem elite. Ok. E é foda, tira-lhe de casar também. Tira-lhe metade da vida que passa. Isto vai ser a passar isto. Sim, tem 6 e apanhas o Seed Bomb no treino. Faltam 4. Vê lá. Ok, esquece. Okay. Tinha 7, tem 0 agora. Apanha, não, não! Apanha o move. Precisas de energia aí. Mas acho que é que ele tem na back. Ok. 2, 3, 4, troca. Ah! Cobalt. Man, what the fuck? A sério que não mandou? Não. Não dou shield a nada, pô. Isto tem stone edge e. Sim, mas não, não podes dar na mesma shield. Que ele, já, que, ele já, que ele já tem o shadow ball. Um fast e mandas. A cena é. Oh, então, é só dar a volta, cacete! Então! Ai. Gajo é steel! Caralho! Dás ao shadow ball! Foda-se, cabrão, agora não dá shield. Claro que não! Agora vai... Pois, agora dois. Vai dar shield! Yeah. Que não faz sentido, tu chegas a 2! Ixi! Olha, agora tu é que sabes dar shield ou não? Eu dava! É a tua tentativa! Já! Yeah. Dá shield! Pois, tens que dar! Esquece! Tá fodido assim! Deixa. Quer dizer, isso yeah. Deve ser sacred outra vez! Será que mata? Será que não mata? Não, pois. Ok, boa! GG! Opa, não, não esquece! Não podes, não podes dar bait ali! Não podes dar bait ali! Não faz sentido! Chegas a deixar do bolso, na boa! Era teu este, que ele tinha que gastar energia! Tinha que gastar energia no Trevenant. Tu chegavas a 2 shadow balls. O bait ali nunca, nunca te vai compensar. Sim. Em nada. A win condition dele é tu dares bait. Yeah. Ixi, mesmo assim. Anda lá, Reaper. Pá, caralho, concentra-te. Tu ganhas isto, caralho. Tens de estar concentrado. Matful. Bem. Ok, boa lead. É a Trevenant na back. Shield é isso. Shield do Flame Charge. Faz um fast, mandas o Flame Charge. Ok, e depois faço. Continuo cá, né? Deve dar Pika Shine e dar Neves. Opa, eu trocava. Para Trevenant, certo? Sim. Claro que estávamos em live, não sabias? Opa, caraças, meu. Meu, eu estava a carregar para trocar. Agora fica, não troques, farma tudo.
Pois, agora já não posso, né? O objetivo era trocar. Ai, eu fico maluco. Aí assim tá lá. Essa assim é difícil, assim é complicado. Ah pá, não morre. Meu, eu carreguei para trocar, meu. Isto não trocou. Eu não posso obrigar o jogo a fazer uma coisa que pelo visto não quer. Faz o flame. Perdeste agora, não tens hipótese. Sim, sem escudo, sem nada, ainda por cima sem saber que não tem na vez. Flame! Isso é, what the fuck? É Swampert, não é? É Swampert, é. Tá bem. Ok, ainda tens play, vem. Ele vai dar shield, será que dá? Sim, tem que dar shield. Ok, boa. Deixas morrer. Vens de trev e ficas de trev, ficas de trev. Faz o shadow e depois trocas. Exato. Pronto. Agora trocas. A Runeves, depois manda lá o vídeo do Smoshun para a gente meter no YouTube. Já que tu não metes vídeos no YouTube, a gente aproveita. Faz o Ice. Um Fast Ice. Ok. Não deixes tudo. Faz tipo até Great. Para ver se dá para farmar mais um Fastzito. Exatamente, é isso mesmo. Vai ao Earthquake. Exato. É que se ele tivesse Sludge ainda está fodido isso. Mas pronto, deixa lá ver. Que vida é que tem o Trevenant? Sim, mas um Sludge... Quer dizer, isto como não é Shadow... Okay. Olha, tá, GG. É bem. Opa, ele tem muita energia. Ah pá, ainda fez Undershards. Ah pá, lá está, olha. Depende do dano que der o Sludge. Ele deve ter Quake. Se tiver Quake, não ganhaste. Pronto, GG. Ixi, não sei. Não mata. Dá. Bem. O outro Hydra, não sei se bem, não mata. Caralho, um brinques, pá. Um brinques com isto, caralho. Tinhas este jogo mais que ganho. Com essa lead, com essa não, swap, não é nunca perdi. Eu não brinquei, mas estava a carregar, caralho. Eu estava a carregar, meu. Ai. Tiago Oliveira, para a semana, está a marcar consulta no psicólogo. Aqueles gajos são doidos. Aqueles gajos foram. Meu Deus. Um caralho, o vale é que Trevor não te lava isso quase tudo. O que vale é que os outros gajos também cometem erros para caralho, não é? E jogadas cocó. E tu não as aproveitas. Opa, às vezes também faço. Ah, às vezes também faço pior, é. Às vezes. Ok, isto aqui é uma. Isto é uma boa lida, uma boa. Está a trollar, está a trollar, está a trollar. Eu já apanhei esta equipe ainda há pouco. Então o que é que estás aí a fazer? Vou só mandar um Brave. Faz lá o Brave antes de sair, já estou. Pois? Ok. A seguir vou para. A Wall Rain? Wall Rain. Eu ia para o Wall Rain. Pois é isso, é isso sim. Ok. Nem sei a contagem dessa merda, não é? Ah, não que seja. Isto, eu joguei contra esta equipe ainda há pouco. Isto o é. Mata. Isto é. Ok, gajo bem todo. Acho que era tal onde flame ou caralho. Tens que fazer Quake, se calhar. Opa, porquê? Tens que fazer tu Quake, um meu! Eu vou te bater, pá! Ele é Dragon, mas é Water também. Opa, que deiteiro, mano! Okay. Mas pronto, ok. Dá. E agora? Eu acho que tu não precisas do alinhamento, se calhar. Ok, o gajo é pior que tu. Carrega, meu, aí, dois. Olha, o Runef está a dizer para tu pensar sempre. Ok. Também já ganhaste isso. O gajo ainda por cima troca. Ixi. Como é que ele vai parar o Talonflame, meu Deus. Oh, mano, o que é que eu estou a ver? Tilda. Tilda? É pá, que veiteiro, mano, que tu és, meu Deus. Dá flame? Podes dar logo. Passeis com mais vida. Eu acho que é... Lampard.
Não sei. Eu já vi contra esta gaja da porra. Ok. Fogo, mano, a sério. Não sei se vale o shield. Eu não dava shield, Com essa vida ele vai se comer com o Kindra. Que idiota. Ah, o fighter. Ok. É uma... Olha, cuidado, okay, para não apanhar o mundo. Tá safe. Yeah. Opa, foi no overfarm, mas o gajo apanhou. Não deu shield. Quer dizer, não deu o caralho, que isso pode ser payback, dá shield. Ok, não tem payback. Acho eu. Era para desrespeitar mesmo. Tão bom que é. E é mais de overfarm. Tu deste mais um, já? Meu, eu dei overfarm, não venho com história. Mas isso não é assim. Não sei. É de apanhar o move, caralho. Então, mas espera aí. Eu não mandei logo, certo? Sim. Ok, se a pessoa tiver a contar os moves, sabe que quando é que tem que mandar. Se eu dou overfarm, aí já é 50-50. Lá mas quanto mais tu esperas, maior a probabilidade dele apanhar. Pois, está bem. Mas como ele pode ser assim, como ele pode apanhar logo. Nunca sabe. Está bem, mas não para quê? Já. Para de atacar e pronto. Correu bem, Marco. Correu bem. Tentas fazer a paradinha, tipo, estás a ver quando vais marcar o penalti. Mais ou menos assim. Yeah. Não, tem que ser. Para que é que... Traz a hipótese de quer disso acontecer. Cap the Avenger. Ok, Needle Queen valid. Flame Charge e trompas. 2, 3, 4. Vieste a tempo, Tiago Deles? Vieste sempre a tempo. Deixa passar. Será que é Stone Edge isto? Não, é 7, não é Stone Edge. Ah, ok. Então não. Manda já. Isso. Ok. E a seguir vou para Trevor, certo? Sim, sim. Ok. Ele está com... Fez um fast. Tenho 3. Okay. Deixas passar? Deixa passar o primeiro. Okay. Faz 3 e mandas. Ok. Será Nidoqueen duplo Dark? Não, senão o gajo metia aí um Breno, não faz sentido. Sei lá. Chega aqui um ponto em que Shadow Ball. Mas isto é bom ter. Agora deixa passar, certo? Oi, minha net está boa hoje. Ok, Fall Play. Espero que isso mate. Mas acho que não mata. Então não mata. Eu espero que sim. Ok, fixe. Ele vai te farmar. Ai, que sorte, o gajo te farma. Dá o shield. Tiras o segundo shield. Já tinhas os moves. Agora vai estar aí. Que merda, pá. Eu não estava a contar. Se fez 8, dá shield. Não fez. Não fez! Mas eu não estava a contar. Eu disse que não estava a contar. Eu não estava a contar. Eu também não. Eu estou aqui a tentar não fazer bosta. Ah, GG. Yeah. Mas dando shield ou não dando shield num... A hipótese ali era ele tirar o shield. Se ele tirasse o shield, ganhava. Yeah. Se não tirasse, perdia na mesma. Mas tinha a hipótese. Agora assim não tinha hipótese sequer. Yeah. Era um fast move 2 turnos. Não ia registar o dano antes de clicares no charge. Está quanto? 2. Pronto. Vai, tens de ganhar deste agora. Confia. Bora lá que já dei 4 jogos. Andou, reparta à tua espera agora. Logo, já dei 4 jogos. Anda lá e emparelha aí, ó Reaper, e dá para ir ao rapaz.
Aí está ele. Ah, pronto. Está mesmo? Pois está. Tá. Ah, cabelo. Olha, ainda por cima vem levar. Ainda por cima vem levar o sinal. Não vai nada. Ele vai quitar. Está ganhando a quadra. Ele vai quitar. Anda lá, quita, Ripper. Eu vejo a comer. Ai, ganhou uma luta. Oh, pai, não pode. Oh, Ripper, se tu não dás peido ao gajo, eu vou-te dar ban... eu vou-te banir já de seguida. Oh, mano, que puta dar de counter, oh, pá. Ai, Jesus. Isso vai ser o quê? Um Scraft na back? Opa, capaz. Ou um Obstagoon, deve ser Obstagoon? Uma Magikar. Meu, Lantern é grande a cor break nesta merda. Pois é. O gajo agora vai mandar a grande Brave World. Oh, mano, que badalhudo. Dá lá, ele chega ao último fácil, desiste. Não te atrapalhes. Para mim é igual, está tudo. Tá, já sabes que sim, né? E eu que me pego. Prime Man! The fuck? Oh, mano. É a primeira vez que jogo contra o da Sim, mas eu ia azar, mas se o Reaper não dá top left, eu vou banir o gajo na hora. Aposto que a equipa não foi feita para dar counter a esta. Pronto, já está feito o trabalho. Muito bom, foda. Ai, que cagado. Opa, muito bom, foda. Oh, já valeu por este. Fizeste positivo! Meu, deu para positivo, deu para positivo. Muito bom, mano, muito bom. Tu assustaste. Oh, Reaper, isso foi para assustar o rapaz, acho que o Vision queria fugir já. Oh, Reaper, a equipa não foi feita para dar conta esta, pois não, foi mesmo random, foi uma sorte mesmo. Foi o algoritmo. Foi o algoritmo? Foi o algoritmo. O algoritmo é que apareceu e foi isto. Foi random, foi mesmo. É lá, 69. Não é random. Ai, mãe. Muito bom. Ai, agora já estás com vontade? Cena, tá? Ah, pensei que já ias fazer outro. Não, queria ver aqui uma cena. Uma cena. Vê lá, pá, um jeito. Vê quantos XLs tens que eu não vi. Tenho 72. Então isso já deve dar, ou faltam para aí uns 10. Só que eu agora não sei qual é que é o melhor que eu tenho aqui para fazer. Olha, isso não é de certeza. Acho que nem apanhei nenhum como deve ser. Ah, então esquece. Tenho este aqui, mas não sei como. Não sei se esse será bom. É que o anterior é bom para a liga 61. A 40. O outro, o anterior é esse. Antes, dois para trás. Esse é bom para a liga a 40. Yeah. Foda-se, mas esse... Para a Liga 40 já tenho isso. Já tenho isso. Ah, já tenho isso. Pois é. Ih, mas isso é um lixo. Mas pronto, não interessa. Já tenho, já tens. Não vais fazer isso. Ai, mano. Está feito. É, não me tens chegar mais. Estava só o 7. É, já abri. Ah, então pronto. Está feito. Pronto, o meu objetivo era chegar a Legend. Não consegui chegar a esta, mas... Fogo, ainda não acabou. Ainda falta quanto tempo? Ainda falta um mês. Meu, mas já não vem a Great, meu. Eu não gosto de chegar a Ultra. Vem. Vem a Cat's Cup. Não vem, não. Sim, mas não é Great. É Great? Sim, é. Quem diz? É Great, mas com Pokémons apanhados desde outubro ou desde setembro. Então, não tinhas ali um Trevenant? O quê? Apanhado. Isso dá? Ah, sim. Não, vais conseguir fazer uma equipa qualquer, do jeito. Eu queria o Shiny disto. Mano, caga nos Shinies, isso não interessa. Meu, Shinies é aquela cena. Mete a pulseira a farmar que ela apanha Shinies. Por acaso, eu ontem apanhei este Shiny aqui, em casa. Os meus Shinies, os últimos, é de pulseira a farmar. Tomara, com tantos pontos e tantas... Pum, pum, pum.
Tá no feito, pijama, então. Back não faz falta. Meu, sabes como é que eu joguei? Sabes como é que eu joguei o CD ontem? Com 6 passes, 6. Admiro. Também o CD ontem foi uma merda, diga-se passagem. Ei, também quero esse peixinho. Este foi da Quest. Foi da Cinema Research. Há gajos com sorte, não é? Na minha terra diz há burros com sorte. Este é rank 3 XS, mano. Como aqui, não? Rank 2 para a grade. Não fiz esse. Sim, sério, serve de muito, digo-te já. Yeah. Este aqui é que é bom. Este aqui, este é bom. Então faz. E yeah, vou fazer este. Qual? O Shed Ninja. Este oh, oh, este Shed Ninja. Vais fazê-lo para quê? Não vou fazer nada. Não. Só estou a desfilar os meus shinies e essas shinies todas. Os meus 4 stars and shiny. Olha, apanhaste um Dedan e tudo hoje, 100%, vê lá. Nem tinhas visto? Pois foi, em casa, foi em casa, já. Tão lindos. É assim, está feito, pessoal. Oh, obrigado mais uma vez. Bem, pessoal. Para a semana, é a gente. Oh, Red, quem é que está online para fazer raid? Red. Só tens 3? 3 que é? O Mickey Boy é um chulo. Oh, meu, o Mickey Boy é um chulo, meu. O gajo fez uma lucky trade ontem. Socou, deram-lhe um Dialga Shiny de 100, meu. GB lindos, Niara. Vamos para Niara, vamos até ao espanhol. Vá. Obrigado, bem, pessoal, Tiago. Obrigado Oliveira. A todos. Tenham uma boa semana. Obrigado pela tua Tiago. Paciência. E obrigado ao Vision por estarem presentes. E por terem ensinado é aqui alguma coisa aqui ao pessoal. É. Acho eu. Obrigado, Tiago. Ensinaram, obrigado ao Diablo Reaper. Ao menos a gente riu-se um bocadinho, mas pronto. Obrigado aí. Passou um bom obrigado aí ao pessoal. Ah, pessoal, tenham uma boa então semana, fiquem bem, fiquem aí na raid. E obrigado. Adiós. Tchau. Até logo. Pessoal. Vá, Tiago, obrigado.